give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Mas, gente, tudo bem? Menino, o horário de verão começa nesse fim de semana, né? É sábado, dia 16, e você vai ter que adiantar o seu relógio em uma hora. Eu vou te confessar que eu detesto, viu? Tem que acordar às 6 da manhã pra pôr os 4 meninos pra creche, ainda vai estar escuro, pelo amor de Deus! Só que o mais importante, a única parte boa, é que segundo o Ministério de Minas e Energia, cerca de 148 milhões de reais são economizados. Aí vale a pena o sacrifício, né? Vamos conversar? Vamos ver o que a galera acha? Já tem um fã ali doido pra falar comigo. Oi, amor, vem cá, netinha. Então chegou o verão, agora é só curtição. Eu quero é extravasar, me perder, quero amar. Então chegou o verão. O horário de verão vai começar, você sabe quando? Não. Sábado, já agora, nesse fim de semana. Sabia, amo. Qual é que dia que começa, sabe? Não, eu sei que tá pra chegar aí. Nesse fim de semana agora? Graças a Deus. Ah, eu não gosto não, é custa adaptar, mexe muito com a gente, sabe? Aí quando você tá acostumando, termina o horário. Dia 16. Dia 16, sábado agora, você gosta? Ah, não gosto muito não. Que hora que você acorda, geralmente? Eu acordo 6 horas. Eu adoro sol, não gosto da noite, nem roupa. Pode ficar pelada. No banheiro? No banheiro, é. Só no banheiro. Obrigada. Tia-avó da Carla Pérez. Uma gracinha. Minhas colegas aqui vão conversar comigo. Vocês gostam de dourar de verão? Adoro. Eu gosto em parte, entendeu? Assim, pra economizar. Agora, posso falar lá da politicagem lá? Quer falar da política? Ela quer mandar um recado, então manda um recado. Lá daquele povo lá do Palácio do Planalto, tem ministros, deputados. Devolve o dinheiro, que não tem que tirar do povo pobre, não. Cici? Sim. Então agora vai me dar uma entrevista. Você gosta do horário de verão? Adoro. Tem sol de tardinha. Vai pegar uma piscininha. Aqui é piscininha? Fora não tem piscina. Ah, não. Não tem praia. Tem. Eu faço a linha fina, mas adoro uma laje. Eu posso até entender a economia que é feita aí com o horário de verão, mas eu não vou aceitar isso de jeito nenhum, gente. Nunca detesto, continuo detestando. Você não vai me ver botar o pé na rua cedo de jeito nenhum. Agora eu saio de casa, é 10 da manhã pra frente, mas não... Só um pouquinho que eu tô tocando. Oi! Oi, Diomara. É Vivian, tudo bem? Oi, Vi. Sabe aquela pauta que eu te falei? Sim. Então, tá marcado pra amanhã 6:30 da manhã. Não, Vivian, 6:30 da manhã é muito cedo. É o único horário que podia ser. Eu até tentei outro horário, mas infelizmente não deu, tá? Tá. Já falei com a Lili tá. E ela falou que o horário é esse mesmo, beleza? Toda certeza eu vou. Você pode ter certeza. Fala com ela que eu vou sim. Com você, com amor. Vou com amor. Seu Diomara? Seu Diomara? Ih, desligou. Eu quero trabalhar nessa TV, mas não.